Olá, eu sou William Galvão e esse é o Justiça Agora, boletim com as notícias do Poder Judiciário. O Ministério Público do Trabalho do Espírito Santo pediu à Caixa Econômica Federal que suspenda o certificado de regularidade fiscal de 13 municípios do Estado. Os municípios não apresentaram ao MPT, dentro do prazo determinado, documentos que comprovassem a correta individualização das contas vinculadas dos respectivos servidores ou ex-servidores titulares de valores do FGTS em diversos períodos. Em maio e junho deste ano, o MPT realizou duas audiências coletivas em que empregados na Caixa detalharam para representantes das prefeituras como o procedimento deveria ser realizado. Os valores estão depositados em uma conta global do fundo e precisam ser individualizados para que os trabalhadores possam ter acesso aos recursos. Sem o certificado de regularidade fiscal, o município não vai mais conseguir empréstimos, financiamentos ou qualquer tipo de auxílio concedido por qualquer órgão da administração pública. A 5ª Vara Federal Criminal de Goiânia iniciou a sessão pública de julgamento de um homem acusado de tentativa de homicídio qualificado em 2008 contra fiscais do INCRA e um oficial de justiça na cidade de Itaberaí. A sessão é presidida pelo juiz federal Alderico Rocha Santos e conta com a participação de um corpo de jurados que analisam a denúncia apresentada pelo Ministério Público Federal. Segundo a Procuradoria da República, o acusado tentou assassinar os servidores públicos quando cumpriam uma ordem de reintegração de posse num território rural da cidade. A Justiça da Paraíba manteve a condenação da empresa Azul Linhas Aéreas Brasileiras ao pagamento de indenização por danos morais no valor de R$4.000. Consta nos autos que houve demora na fila do check-in e de despacho de bagagens, o que provocou que o passageiro chegasse ao portão de embarque atrasado e, por isso, ter perdido o voo. Alegou ainda que a empresa não ofereceu à autora da ação qualquer suporte material. Justiça Agora fica por aqui. Até a próxima.